Olá a todos, bem-vindos. Vamos para mais um vídeo. Dessa vez fui na região sul de Uberlândia, um local que eu gosto de vir muito, que é numa reserva de um clube. A gente chama aqui de Bom Jardim. Esse é o caminho para chegar lá. E logo de início encontrei e gravei esse Risadinha, tranquilo, observando o entorno. Depois, o Sabiá Poca. Eu tive cantando. Gravei ele, estava lá no alto de uma árvore. Esse local sempre gosto de passar aí. Sempre tem aves interessantes. Uma pequena lagoa tomada pela vegetação. Quem estava ali era o Japacanim, uma ave que gosta de ficar próximo de ambientes aquáticos. E sempre gravei ela, as outras vezes, bem de longe. Dessa vez essa aí se deixou ficar bem perto. Até começou a emitir esses gritos de alerta. E depois cantou. Muito bonito. E também o canto dela é bem diferente. Ali próximo também, quem estava cantando era uma Maria Cavaleira. Só que também não é o canto mesmo, tá mais é para um alerta mesmo. A Biapoca está ali e ele conseguiu pôr duas sementes no bico ao mesmo tempo. E aí, esse é o Bigodinho cantando. Meio baixinho, mas ele ficou cantando em vários locais e eu fiquei seguindo ele. O caminho que passa no meio da reserva de Cerrado, houve um grande incêndio há mais de um ano e meio e ainda se vê as marcas de algumas árvores carbonizadas que não se recuperaram. Tinha bem rente ao chão um pequeno arbusto. Achei muito interessante. 30, 40 centímetros do chão só. Essa aí é a Peitica de Chapéu Preto. Listei várias. Essa é uma que fiz uma gravação melhor. Nessa trilha foi o dia do Suiriri de Garganta Branca. Encontrei por toda a reserva dezenas. Deve ser uma ave migratória. E resolveu descansar. Esse aí estava cantando. Aproveitei para gravar. Viro o canto. Também encontrei a tesourinha, que é uma ave também que se aparece no verão por aqui. E ela estava vocalizando, ouça. Tique-tique característico dela. Tico-tico rei, mostrando a sua coroa vermelha. Já essa é a fêmea do tico-tico rei. Já esse é o tico-tico, o verdadeiro que leva esse nome, balançando aí ao vento. Cantando aí o baiano, que é uma ave também, pata-capim. Canta meio baixinho.
iniciei também esse beija-flor. E mais no fim do parque, um bando grande de pássaro preto. Fiquei gravando localização, alguns pássaros, mas o que atrapalhou foi o vento. Vento muito forte, aí bate no microfone da câmera, faz muito ruído, apesar de ter uma proteção. Estavam ali reunidos. Nesse local, sempre que eu passo ali, nesse local, o pássaro preto está por ali. Eles devem viver por ali. Saindo do parque, toda a reserva, na área aberta, essa noivinha branca, ela gosta de ficar em campo aberto. Esse local aí, estou passando. E logo à frente, peguei um flagrante bem interessante. Um falcão de coleira perseguindo três pica-paus do campo. E aí? Não deu tempo de fazer zoom na câmera para pegar eles. Deu para ouvir o grito dos pica-paus que se esconderam no meio das árvores. Esse aí é o falcão que estava perseguindo eles. Falcão de coleira. Vento forte. Um pouquinho à frente esse carcará, mas logo se mandou, achou que eu fosse tomar a comida dele. Outro pequeno beija-flor. Consegui identificar a espécie também, obscura ali. E um trinca-ferro. Só que eu não consegui fazer imagens melhor. Ele estava bem escondido. Folhagem. Na volta, passei lá onde estava o Japacamim e não estava lá. Gravei mais essas imagens. Então, o vídeo de hoje é isso. Se você gostou, deixe sua curtida. E se inscreva no meu canal se gosta desse tipo de assunto. E até o próximo vídeo.